Oi pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu tenho um vídeo. Sabe aquelas sandálias que elas geralmente vêm com brinquedos? Então, hoje eu comprei um e é uma surpresa da Barbie. E eu trouxe essa boneca aqui pra usar de demonstração. Gente, eu sei que isso tá bem ruim. E não, gente, não foi a original. Eu fiz baseado no filme Castelo de Diamantes. Não tá igualzinho, mas eu vou usar ela só pra demonstrar mesmo. Vou até tirar essa tiara de 3 metros e escolar. O que eu trouxe é um avião da Barbie gigante. Aqui dentro tem coisas, tá? Aqui ele tá bem simples até, mas é que tem adesivo. Tem esse negócio aqui que eu vou dar um jeito de tirar depois. Vou ter que usar uma tesoura. Então, gente, não usa isso. Tá, pode usar, mas tome muito cuidado. Para cortar essa etiqueta, que eu vou mostrar que é muito bonita. Aqui, tipo, a Brooklyn, pra quem vê os filmes novos sabe quem é. E aqui tem as instruções do avião. Gente, ignora o barulho, porque a minha irmã que eu tenho uma bebezinha. Ah, eu comprei aquele sapatinho de brinquedo assim com sandália. Esse aqui é a sandália. Onde é que fica a fraldinha da João? Aí eu vou tirar ela aqui. Aí eu mostro só o brinquedo. Onde é que é a sandália? Bonitinho. Aqui devem ser os adesivos. Deixa eu ver. Aqui são os adesivos e acho que aqui também tem as asas. Vou tentar rasgar antes de usar a tesoura. Vou usar a tesoura aqui, ó. Então, muito cuidado, né? Porque como eu tenho adesivo. Aqui, ó, tem até coisinha de comida. Então deve ter assim, coisa assim de comida, né? Como eu disse. E aqui tem outras coisas que eu também vou abrir. Aparentemente vem só um banco, então não deve ter nenhum lugar assim pro piloto. Tô olhando ali, tá? Aqui é o carrinho da comissária de bordo, que eu achei bem bonitinho, não roda. Ah, sabe aquelas rodinhas do avião? Então, ele tem as rodinhas, elas não tem as rodinhas, elas só dão de verdade. E cadê? É, gente, como eu pensei que só tem um assento, mas aqui tem uma bolsa, tipo, pra mala, sabe? Achei bem legal. E aqui tem mais coisas do avião. Bem, eu vou tirar essas coisas aqui da frente, colocar aqui no cantinho. As coisas aqui no canto. Aqui, bem, vou mostrar assim um avião bem rapidinho. Aqui tem uma passageira que ela lembra bem a Teresa, mas um pouquinho modificada. Aqui tem a roupa da Barbie, aqui tem uma porta e aqui tem a Barbie, assim, piloto, né, Barbie? Quer ser piloto, quem conhece as bonecas um pouquinho assim, diga sabe. Aqui, tipo, aqui é bem bonitinho aqui até, achei. É bem vago, mas eu vou arrumar, tá? É cadeira, deixa eu ver aqui no guia de no manual de instruções. Bicho, deixa eu ver aqui achei manual de instruções. Cadê? Deixa eu procurar aqui o assento. O assento. Ixi, aqui não fala onde tem que colocar o assento. Eu vou achar depois. Mas tá, vamos começar colocando as asas, porque senão esse avião não vai voar. Eu acho que a primeira. Ah, entendi. Eu acho que essa asa aqui, olha. Ela deve vir aqui. Eu vou vir aqui no manual pra ter certeza, tá? Eu acho que essa asa tem que vir aqui mesmo. Claro, porque senão do outro lado me estaria errada. Mas eu acho que também ela pode ser do outro. Ah, ela é do outro lado, ó. Porque essa parte aqui da asa, ela estaria errada daquele lado. A gente tá um pouquinho difícil filmar. Aqui, ó. Você coloca essa asa aqui desse lado. Acho que tem que vir isso, peraí. Tô tentando. Eu acho que... Gente, não sei se foi. Vou abrir aqui o avião. Isso não fica mostrando muito o avião, porque ele é muito difícil de montar, assim, mostrando pra vocês. Agora, desse lado, essa outra asa. Deixa eu ver, eu acho que precisa de, tipo, encaixar as duas, sabe? Eu acho que é isso. Tô tentando. Eu acho que tá quase. Está quase lá. Espere um segundo. A gente pediu pro meu pai, mas eu consegui colocar as luzes aqui no avião. E eu acho que... Cadê? Essa parte aqui, olha. Ela deve ser aqui atrás.
Eu vou colocar aqui pra ver se encaixa. E... ai, foi. Foi bonitinho. Aí, vamos ver. Agora, a cadeira. Eu acho que agora eu sei onde tem que ir a cadeira. Aqui. Deixa eu mostrar aqui. Tem esse buraquinho. Cadê? Buraquinho. O buraquinho tá aqui. Não chamou o dedo. Eu acho que tem que colocar a cadeira aqui, mas eu tenho que colocar os adesivos. Vamos ver os adesivos. A cadeira tem um adesivo. Aí, tem esse adesivo aqui. Que tem que... vai botando lá dentro. Tudo lá dentro. Tem que ir aqui atrás, eu acho. É, tem que ir aqui atrás esse adesivo. Esse adesivo aqui, olha. Ai, gente, que eu tô torto. Tá, mas vai ficar assim mesmo. Não, deixa aberto. Tá escrito... Tem mais coisa pra tá com a logo da guardar. Barbie, essa logo aqui, ó, basicamente. Tá escrito, bem-vindo a bordo, séries, filmes, série, destino, filmes. Tipo, coisas que vai ter aqui no avião. Eu vou encaixar aqui a cadeira. Não, melhor, vou colocar os adesivos primeiro, porque tem os adesivos que tem que colocar aqui no avião. Peraí. Ai! Vai guardando lá Bom, também tem os adesivos que tem que ir, cadê? Nesse carrinho aqui, olha. Aí eu vou colocando. bota um no chão. Esse Bota aqui no das chão bebidas. pra poder guardar. Aqui, ó. Esse das bebidinhas, que é refrigerante e água, tem que ir desse lado. Vou ter que colocar o mais retinho possível. Aí fica assim. Aí desse lado tem que colocar os chocolates e biscoitos em cima. Não, de lado, assim, desse lado aqui, chocolate e biscoitos. E assim tem que colocar um outro tipo de biscoito com sanduíche. Ai, não, tudo adesivo só. Eu pensei que eram adesivos separados, mas não. Tô tentando colocar tudo bonitinho. Isso, muito bem, Joana. Coloque de novo lá dentro e empurra lá pra trás. Pronto. Aí fica assim, você pode colocar umas comidinhas da Barbie. Eu tenho umas comidinhas da Barbie, você tá na casa da minha avó. Tô levando elas pra lá. Aí guarda mais. E aqui a bolsinha, ela fica sem adesivo mesmo. Aí. Pronto, eu abri aqui o avião. Eu acho que a cadeira tem aqui nesse furo. Eu vou colocar. Gente, tem um monte de coisa aqui na cabine do piloto. Depois eu vou tentar filmar. A cadeira ela mexe porque... eu vou explicar por quê. Tem duas bonecas. Tem duas fotos assim de duas bonecas. Você vai ver uma cadeira. Tem mais aqui, ó. Aí tem um monte. Aí aqui desse lado eu vou Guarda esse colocar... também. onde eu vou colocar aqui o adesivo dessa moça. Colocar... ai, não, ela tem que ficar aqui na frente. Tem que ficar desse lado aqui, desse canto. Aí a frente fica a Tereza aqui, fica tipo a Renê, aquela da nova série. Ai, também tem os adesivos que tem que colocar na frente. Esse lado aqui tem que colocar o copiloto, que eu falei que parece muito a Brooklyn. Que ela aparece pela primeira vez em Big City Big Dreams. Tem mais, E Joana. pra quem não sabe, também chama Barbie... também chama Barbie Roberts. A cadeira, ela gira. Eu gostei da cadeira. Quero pra esse avião. Aí na frente tem que colocar esses aqui dos comandinhos. Deixa eu ver aqui. Eu acho que deve ser... ai, onde deve ser? Ah, aqui, Com muito guardar. cuidado, puxa o flap da asa. Esse é da mãe. Puxa o Da mamãe. O manche. Cuidado. Pronto, coloquei o manche. Calma, filho. Isso é uma piada minha de... piada minha não, né? É uma piada assim da matéria de uma série chamada Live in Dream House. Esse aqui que é da Joana, ó. Aqui tem essas aqui que tá pra ver o céu, que eu acho bem legal. Deve ser assim, olha. Ai, não, é assim. Pronto, tirei de ponta cabeça, que tava assim do lado errado, e assim, aí tá certo. Toma, agora vai guardar esse aqui lá também. Eu vim colocar agora desse mesmo lado essa outra janela. Hoje é sprint. Assim,
E assim ficou o meu avião. Opa, assim não. Vamos guardar aqui, ó. Vem cá ajudar mais o papai, ó. Isso, viu? Tudo de abrir. Consegui. Aqui eu vou colocar o carinha da cama estreia de bordo, que vai ser a Chess, que vocês também vão entender. Se vocês já viram o Life Dream House, vocês vão entender isso muito bem. Bota embaixo. Não é trabalho infantil. Bota embaixo, aqui embaixo. Gente, essa cadeira, eu não sei onde isso aqui encaixa. Isso aqui é o quê? Eu acho que tem que colocar, tipo, em outro canto. Macarrão. Mas eu vou colocar ela aqui no cantinho. Eu vou colocar ela aqui, ó, nesse canto. Pra ficar... Eu vou colocar atrás da cadeira mesmo. Macarrão come Assim. como, mano? Pronto, eu coloquei aqui do ladinho da cadeira. Aqui tem uma bolsa. Essa bolsa eu acho que eu vou deixar ele... Eu acho que eu vou deixar a bolsa aqui na frente, olha. No nariz da fuselagem. No nariz da fuselagem. E todas as piadas são de Jatinho da Barbie, que é um episódio de uma série chamada Barbie Life in the Dream House. Que é a vida da Barbie boneca, então assim, mostra assim, as profissões dela. Aí colocar aqui os negocinhos aqui na frente. Fechei. E boa viagem. Gente, achei esse avião muito lindo. Eu achei esse avião muito lindo, muito legal de brincar. É bem legal, bem divertido. E eu vou mostrar ele assim mesmo como ele fica por dentro. Se um dia eu conseguir abrir ele de novo, tá? Porque é bem difícil assim de abrir. Pronto. Assim que ele fica por dentro, ó. Eu sei que não dá pra ver muito bem. Mas assim, aqui fica a boneca, tem que chegar a cadeira um pouquinho pra trás. Aqui na frente você pode colocar um negocinho da aeromoça, sabe? Que ela fica entregando as comidas. E aqui no canto eu coloquei a bolsa. Eu achei muito legal. Eu vou mostrar. Essa boneca ela não vem inclusa, como eu falei, ela é de sapatilha. Essa bolsa ela é de sapatilha. E eu vou ver uma coisa. Lembra que eu falei de fazer uma boneca? Fazer uma roupa pra boneca? Eu já tinha os acessórios, que é escolar, a tiara e os sapatos. Então dá pra colocar aqui, tipo, como se ela estivesse levando pra uma viagem. Ou ela é a Teresa, minha boneca. E eu tô fazendo, como eu disse, baseando do filme, que é um filme que a Barbie e a Teresa são os protagonistas. Então, tipo, tá levando pra fazer uma conversão de filmes da Barbie. Eu achei muito legal essa ideia. Bem legal ver a bolsa. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!